Olá, bem-vindos ao retorno do canal. Sejam bem-vindos, sou o João Mendes, aqui com um vlog para dizer que vão sair 2 vídeos por semana, às quartas e aos sábados, entre as 7 e as 8. E um grande obrigado ao Who's Aqua, que mandou a mensagem para eu voltar, especialmente aos vídeos do Racing Rivals. Eu estive fora do Racing Rivals por causa que, como sabem, a Ferrari começou a patrocinar a Racing Rivals e fizeram muitas mudanças no jogo que não apreciei. E por mim deixou aquela vontade de jogar. Mas vou estar de volta. O primeiro vídeo vai ser, se calhar, um unboxing de crates. Se calhar um, porque eu sou pobre, tenho poucas gemas. Mas, fiquem bem, dudes. Até sábado. Tchau.